Pezzo di no. Pode dar um parecer dela? O que tu achou? Na opinião? O que, que eu vou falar? O senhor sim superou os instrumentos aí. Tu, não, sim, você gostou característica dela muito bacana, assim. E essa junção? Assim, uhum. Particularmente eu gosto muito, né? Do grave da viola, assim, senti o peso dela, uhum. Né? E aumenta o ponteio também, a sensibilidade dela, né, das cordas, assim, aumenta o ponteio. Ela mostra mais grave essa aí, tu acha? Hã? Tu acha que mostra mais grave? Achei. Assim, a característica dela, né, o timbre mais, assim, bujudo. Mais gordo? Mais gordo, assim, né, pesado. Timbre presente nas músicas do Tião Carreiro, né, nas músicas mais... E essa inovação aí do braço, o que você achou? Hã? A inovação da junção do braço no 14º traste. Achei muito bacana. Muito bacana, assim, deu uma confundida aqui um pouquinho, mas já pegamos jeito da bicha. Tem violão aço, né? Com certeza, o mercado precisa de inovação, né? Uhum. Inovação pra melhor, né? Isso aí foi uma pedida, eu não tinha pensado nisso aí. Que pediu foi o... Mesmo. Não, na verdade foi o Pantaneiro que pediu. Ah, ele que pediu? Ele pediu, ele é a comenda dele, ele pediu a junção 14º. Pra ficar mais fácil os solos, né? Talvez seja isso, né? Mas assim, os americanos só fazem nesse método aí, né? Quer dizer, nessa ideia do 14º traste. E esse finger rest ali, aquele... O que tu achou bonito? O que tu achou Ficou disso? Ficou muito bonito também. Tem o Thumber Rest e o Finger Rest, eu disse. Uma diferenciada, né? É, não deu uma... Como é que fala assim? Uma...
uma ornamentada nela, é, né? Ficou uma... um jeito, sim. Eu tinha uma palavra para dizer, agora me esqueci. Assim, essa era a palavra que nós precisávamos. Essa é a palavra. Essa é a palavra. Uhum. Um instrumento muito bonito. O jacarandá indiano. Jacarandá indiano, de lateral e fundo. Lateral e fundo. O tampo é uma cíltica do Canadá, do Alasca. Do Alasca. É. Madeira nobre, né? Madeira, do melhor, acho que o melhor lugar que tem. Melhor de madeiras para instrumento. A escala é dela. Então, beleza, agradeço a oportunidade aí. Opa, nós agradecemos. Beleza.